A Associação dos Hospitais do Estado de Santa Catarina foi homenageada em ato parlamentar solene no plenarinho da Assembleia Legislativa na noite desta quinta-feira, 31 de agosto. O evento celebra os 60 anos da entidade. Fundada em 1961, a AESC conta com 121 associados. O proponente da homenagem foi o deputado José Milton Schaefer. Hoje é um reconhecimento, né, à Associação dos Hospitais Filantrópicos de Santa Catarina e entidades de saúde, e a importância, a função deles se diz só, né, são essas instituições que atendem, né, no dia a dia, não importa se é 3 horas da tarde ou 3 horas da madrugada, cerca de 80% da população catarinense, no momento em que o catarinense está mais vulnerável, quando ele precisa de uma instituição de saúde. O presidente da AESC, Maurício José Souto Maior, representou a entidade no ato solene. A Associação de Hospitais de Santa Catarina, ela completa 60 anos. Ela nasceu na necessidade dos hospitais, nessa temporada toda de 6 décadas, de se estruturar, de se organizar e para enfrentarem os desafios inerentes ao setor. Em consequência disso, a AESC é uma entidade que trabalha de forma associada para que os hospitais e a área hospitalar possam trabalhar o tema sustentabilidade e tratar dos assuntos em comum, sempre visando a melhoria do sistema de saúde do nosso estado. O presidente da Federação Brasileira de Hospitais, Adelvânio Francisco Morato, também esteve presente no evento. A Federação Brasileira dos Hospitais representa mais de 4.200 hospitais em todo o nosso Brasil. E nós temos as nossas federadas. A Associação dos Hospitais de Santa Catarina é uma delas, no qual faz um trabalho excepcional, principalmente com a parte da rede filantrópica, e que a Federação tem o maior orgulho de estar aqui representando, mas parabenizando por esses 60 anos. Nós entendemos que isso faz parte do nosso trabalho.